Olha só, Ethan. We'll just mix it. Hey guys, olha só o que a mami preparou pra gente. Yeah, we're gonna put the bunch of Slime. We're gonna just slap that on the table. Peraí. Vamos primeiro aprender a fazer slime. Eu vou ensinar vocês a fazerem a fluffy slime. A gente vai precisar de um recipiente, uma espátula. Esqueci o nome disso. Como é que é o nome disso? Bicarbonato de sódio, né? Gente, fui pesquisar o nome. Bicarbonato de sódio. Cola branca escolar. Espuma de barbear. Corante alimentício. E solução salina para lente de contato. Vamos lá? Olha só, pessoal, nossa slime ficou pronta! Yeah! Slime é uma atividade sensorial ótima. Olha isso, olha isso. We're gonna just slap that on the table. What? And like this, you do this first and... Oh, it's not working, mommy. Vamos fazer assim. Plof. Oh, não mais, Angelinha. Do you need help? Yeah! Yellow. Ethan! Purple! Oh! Olavo, qual a cor da sua slime? What is the color of your slime, Olavo? Yellow is getting sticky in my And hand. about this one? Purple. Ethan, touch it! Let's mix it. Lavo, how do you say yellow in Portuguese? Uzi. Amarelo? Amarelo. Amarelo. And about purple in Portuguese? How do you say purple in Portuguese? Popoli. Roxo. Roxo? How I get my hands out?
It's too sticky. Wow. Can I mix I it now? love it. Yeah, we can mix it. Let's mix it. What? Olha só, Ethan. We'll just mix it. Bubble with daddy. Wait. I got a good idea. We're going to mix this gray slime to that pink. Lava, tive uma ideia. Vamos fazer uma big bubble. Big bubble. Faz a bubble with that one. I'm gonna make the bubble with this one. You guys go this one. Okay, good. And you do like this. Whoop. Okay. And whoop. Okay. And whoop. Okay. Whoop. Okay. And you just do like this. Hold the straw like this. Okay. So tightly. Ok. Vamos fazer? And you do Bora. like this. Wow, Daddy, Tá look parecendo at that! parecendo a lua. Olha isso, verdade. Que bubble gigante! Lava. It's gray. Lava, olha o barulho. Whoa! Look at that! That's enough here. Será que fica maior? Pop it. Essa tá parecendo What? a The lua. air's going that way. Ah! Make a big hole. Olha lá, olha o tamanho da minha mão agora. Agora eu vou lutar boxe, Lavo. Rá! Rá! Oh não, minha mão está derretendo! It's getting sticky. Oi? Oi? Yuck, Daddy. Ou então, melhor ainda. Oh, meu Deus! Que Can I disgusting! smell it? Ah, bye bye, guys! Yeah! Obrigado! Espero que vocês tenham... Yeah, espero que vocês tenham se divertido e não esqueçam de se inscrever, por favor, porque a gente consegue continuar fazendo esses vídeos e essas brincadeiras pra vocês assistirem. Ok, bye! Tchau!